Acho que eu venho te buscar. Merda. Tá tudo bem? Tá tudo bem. Obrigado, hein? Valeu por bancar meu almoço aí, tá? Eu fico te devendo. De boa. Eu sei que fim de mês é o fim mesmo. O fim? É. Tudo acaba. Até o dinheiro. Edu. Você já teve assim uma sensação de que vai morrer? Claro. Todo dia. Principalmente no final do expediente. Não, tô falando sério. Sei lá, uma sensação como se o mundo estivesse conspirando pra te matar. Olha, eu acho que esse trabalho que você tá envolvido agora não tá te fazendo bem, não, sabe? Melhor dar um tempo. Tenho sonhado umas coisas estranhas. Como se assim alguém viesse me buscar. Que isso? Ei, ei! Respira, cara! Ou, respira! Ei! Foi? Tá tudo bem, gente. Tá tudo bem. Ele só tá um pouquinho entalado. Beleza. Esse dia é só melhor. Relaxa. Fala com o Anderson, tira o resto do dia de folga. Você tá precisando. Você tem razão.
você aí? Não, tudo bem. Eu que me distraí com o cartaz, enrolei pra atravessar. Estragou tua bicicleta? Qualquer coisa foi culpa dessa bobagem. Bobagem é. Sei, conheço bem esse teu tipo. Desculpa, eu não quis ser nenhum babaca. Você acredita nisso? Mas é claro que eu acredito. Vai me dizer que você nunca teve um sonho? Que acabou acontecendo? De verdade? Olha, vamos começar de novo? E se a gente fosse tomar um sorvete só pra eu tentar melhorar a minha imagem pra você? Mas primeiro, meu nome é Thomas. Prazer, Thomas. Meu nome é Valquíria. Olha, eu até aceito tomar um sorvete com você. Mas só se eu pagar. Já que fui eu que te atropelei, né? Vamos. Então você passa por ali todo dia? Uhum. Como é que a gente só se conheceu agora? Destino. Mas você não acredita nessas coisas, né? Olha, se for isso mesmo, até que não é uma coisa ruim. Vamos? Quanto tempo que a gente ficou aqui? Quando a companhia é boa, dá nisso. Por que que a gente não continua o papo? Ah, é? E o que que você sugere? Eu moro aqui. Aqui perto. A gente podia tomar um café. E quem recusa um bom café? Nietzsche. Você gosta dos céticos, não? Nietzsche, Darwin. Pessoas normais diriam biblioteca básica. Normais demais pro meu gosto. Pra falar a verdade, hoje não foi um dia muito normal. Ah, é? Por quê? Eu tive um sonho muito estranho. Mas no fim das contas deu tudo certo. Senão eu não tinha conhecido você. Mesmo eu acreditando em bobagem? Às vezes quem tá falando bobagem sou eu, quem sabe. Sabe, eu sei por que você é tão cético. Ah, é? Uhum. É por causa do teu nome. Thomas. Vem de Tomé. Aquele que tem que ver. Pra crer. Ah, é? Uhum. O seu nome. O que que significa? Valquíria. Valquíria significa aquela que escolhe os que vão morrer. Hahaha.